Quando se trata de discutir as diferenças entre as mordidas de animais, é interessante comparar duas espécies distintas: o pitbull, conhecido por sua força e agilidade, e o leopardo, um predador ágil e poderoso. Neste artigo, exploraremos as diferenças, dimensões e números da mordida entre essas duas espécies fascinantes. O pitbull é uma raça de cão muscular e robusto, conhecido por sua mandíbula poderosa. Sua mordida é impressionante, com uma força considerável capaz de causar danos significativos. No entanto, antes de abordarmos os números específicos, é importante ressaltar que a força da mordida pode variar entre os indivíduos da raça. Estudos indicam que a força de mordida de um pitbull médio pode variar entre 235 e 250 libras por polegada quadrada. Essa pressão é suficiente para causar ferimentos graves e romper ossos, evidenciando a força do pitbull. Conhecendo o leopardo. O leopardo é um felino ágil e poderoso, sendo conhecido por suas habilidades de caça. Sua mordida é uma das mais impressionantes entre os felinos, o que o torna um predador formidável em seu habitat natural. Embora seja difícil obter números precisos, estima-se que a força da mordida de um leopardo possa chegar a incríveis 300 libras por polegada quadrada. Essa força é essencial para que o leopardo consiga subjugar suas presas como antílopes e macacos. As diferenças na anatomia das mandíbulas entre o pitbull e o leopardo também são notáveis. Enquanto os cães têm mandíbulas projetadas para agarrar e travar a presa, os felinos possuem mandíbulas que permitem uma maior abertura, aumentando a eficácia de sua mordida. É importante ressaltar que, embora ambos os animais possuam mordidas poderosas, suas habilidades de caça e necessidades naturais diferem amplamente. O pitbull foi originalmente criado para fins de combate e guarda, enquanto os leopardos são predadores adaptados ao ambiente selvagem. Comparar a mordida de um pitbull e de um leopardo revela as diferentes dimensões de força e habilidades adaptativas dessas duas espécies. Embora o pitbull seja conhecido por sua força, os leopardos possuem uma mordida ainda mais impressionante, adequada ao seu estilo de caça. Cada animal desempenha um papel importante em seu ecossistema, e entender suas características únicas nos ajuda a apreciar a diversidade e a complexidade da natureza. Siga o canal para mais curiosidades. Um abraço a todos!